Chequense-vos pela esquerda, esquerda de 5,20, direita 5,20, e esquerda 4 a travar, chequense-vos pela esquerda, direita 4 fundo, esquerda 5,15 a travar, chequense-vos pela esquerda 20, esquerda 2 longa da redonda, a direita 3 mais 30, direita 2 muito curta da ponte, 50, topo pela esquerda, pachicando sempre pela esquerda, e direita 4, esquerda 3 a fundo, 50, direita 3, curta mais, 50, esquerda 6, 40, para direita 2, muito curta, com a esquerda 3, curta, 40, topo com a esquerda 3, curta mais, 20 a travar, para direita 2, curta, para a esquerda, longa da rotunda e desce, 20. Direita 3, muito curta, mais 30. E direita 2, fica com a esquerda 3, curta, 50. Atenção à esquerda 3. Direita 6, 40. Esquerda 3, curta, menos 60. Direita 3, menos. Com a esquerda, direita 3, menos. Com a esquerda 4, por dentro, 15. Para chegando sempre pela esquerda, logo. Topo, estreita, 50, estreita, 50, esquerda 2, muito curta, mais 40. E esquerda 2, longa da rotunda, uma volta completa. Vai dar uma volta completa aqui. E vai sair em 15. Sai agora em 15, João. Vai chegando pela esquerda, 20. E direita 5, 20. Esquerda 3, por dentro e a travar. Vai chegando pela esquerda e estreita a saída. Direita 5, 20, esquerda 5, curta 30, chegando-se pela esquerda 30. Direita 2, curta mais 40. Direita 5, longa a fundo até o túnel. Topo 80. Direita 4, curta a fundo 60. E esquerda 4, longa a fundo para a meta. Direita 5, longa 60. Ah, tá bom. Sacaninha. Grande João, Galo. Grande João. Ah, vamos ver na praga. Yeah.
pelo amor de Deus. Espanhóis é que não. Yeah.